Bom dia! Mais um de Grão em Grão iniciando hoje, sábado às 10 da manhã, aqui no canal da Liberta Investimentos no YouTube. Hoje, o nosso convidado, Matheus, ele está focado aonde? Ele está focado nos fundos imobiliários. Matheus vai se apresentar e a gente vai depois conversar o que a gente faz com o dinheiro que a gente ganha no agro, pôr para trabalhar para nós. Matheus, por favor, se apresente e vamos conversar com o nosso público. Grande Guto, bom dia pessoal. Primeiramente é prazer aqui estar batendo esse papo com vocês. Bom, me chamo Matheus Siqueira, sou natural de Goiânia, sou RI aqui da TG Core Asset, que é responsável pelo fundo imobiliário Tigar 11, né, o TG Ativo Real, que é um fundo imobiliário aí com algumas características diferentes aí dos seus pares, né, uma tese inovadora e que tem muito a ver aí com regiões atreladas ao agronegócio. Então, acho que vai ser um bate-papo aí interessante para os seus espectadores, Gutão. Isso aí, eu tenho que te confessar que eu tenho muito dinheiro em fundo imobiliário e tenho o Tegar 11, né? Então, estamos aí fazendo parte, aí vamos aprofundar, conhecer bem a gama que vocês têm, porque assim, o que acontece, né? A gente sempre está ligado aqui ao mercado em geral, principalmente ao agro, e a gente tem o quê? A gente ganha dinheiro e tem dado para ganhar bastante dinheiro nessas últimas safras, né? E por isso a gente tem que saber aplicar esse dinheiro. O fundo imobiliário, na minha visão hoje, né, não de hoje, mas já de 1 ou 2 anos atrás, eu venho comprando cotas diversificadas de fundo imobiliário, inclusive a de vocês, exatamente porque, primeiro, né, o dividendo não tem imposto, né, por enquanto. Vou esperar que Paulo Guedes, cara que é aberto, né? Mercado aberto, está querendo colocar imposto em cima da gente, né, Matheus? Em tudo. Mas está bem. Mas não tem esse imposto e só pagaria imposto sobre a valorização da cota. A gente acha que podia explicar um pouco isso também, Matheus, para todo mundo. E explicar também, né? Aí sim, mostrar, né, explicar, mostrar que esses fundos de tijolo, por que que é de tijolo, por que que não é de tijolo, etc. E por que que eles estão localizados exatamente nessas regiões onde o agro está explodindo. Fica à vontade, fala à vontade. Apareceu alguma coisa aqui, vou te interromper e a gente continua, vai lá. Não, perfeito, cara. Sua análise aí também, eu concordo plenamente. E na nossa visão, os fundos imobiliários tendem a ser a nova poupança do brasileiro, né? A gente tem uma cultura aí enraizada de ter aquele tão sonhado 1% ao mês que a poupança pagava, isenta de imposto, e que a gente sabe que não é mais uma realidade, né? E eu acho que hoje o que mais se assemelha, o que mais se aproxima dessa poupança aí são os fundos imobiliários, né? Através dos dividendos isentos. E também pela familiaridade, né, do brasileiro para com imóveis. Então, todo mundo já comprou, já vendeu, e tem uma relação interessante com o mercado imobiliário. Então, a gente acredita que de fato, essa indústria aí tende a ser a nova poupança do brasileiro, né? Entrando um pouco a mais a fundo no nosso negócio, a TG Core, que é a gestora do Tigar 11, que é o nosso principal fundo dentro de casa, que é um fundo imobiliário listado em bolsa. É uma gestora desde 2013, tá? No entanto, a empresa que deu origem à TG Core, a nossa holding, que é a Trinos Co, ela nasceu em 2009, né? E foi justamente o Diego Siqueira, que é o CEO e o sócio fundador da casa, ele identificou lá atrás que o mercado imobiliário brasileiro, né, principalmente o mercado de capitais que olhava para o segmento imobiliário, estava sempre restrito aos grandes players imobiliários, né, os que estão listados em bolsa, que lá atrás eram 17, agora esse número tem aumentado aí ao longo dos anos, estavam trabalhando de forma restrita aos grandes players e principalmente restrita ao sudeste brasileiro em sua maioria, né? Então operações ali em Guarulhos, Campinas, São Paulo, Rio e deixando de lado o Brasil aí que produz. Que muitas vezes a gente esquece que o nosso país tem extensões continentais, né? É um país muito grande, com muita riqueza, em praticamente todos os estados da federação, né? E por ser um bom interiorano, né? Assim, ele tentou fazer esse movimento lá atrás na gestora que ele trabalhava aqui em São Paulo,
E a grande resposta do porquê que ninguém estava olhando para o pequeno e médio incorporador regional brasileiro foi unânime. Esse cara, por mais que ele sempre teve a expertise necessária, né, sempre foi ali um campeão de vendas naquela determinada região, era um cara pouco diligente, que nunca teve um back-office da forma como um fundo espera ou como o mercado de capitais espera para realizar aquela operação, para no fim do dia te dar o conforto de fazer uma operação com investido ou uma dívida com esse player regional, né? E aí ele até pensou assim, pô, às vezes o mercado desses caras é tão pequeno que realmente nem faz sentido olhar para esse pequeno e médio incorporador. E quando ele foi a fundo dentro desses dados, ele tomou um grande susto, porque os grandes players à época, lá em 2008, 2009, e hoje segue mais ou menos essa mesma proporção, juntos não representam 20% do segmento imobiliário, né? 80% do segmento imobiliário brasileiro, obviamente que de forma muito pulverizada, né, está na mão do pequeno e médio incorporador regional, né? E se a gente parar para pensar aqui, Gutão, voltar atrás um pouco da história, todos os players que tentaram sair consolidando o segmento imobiliário praticamente tiveram que dar um passo atrás, né? E eu te elenco aqui algumas das possíveis razões para isso. A gente sabe que o nosso país é muito burocrático, né, e que cada região tem a sua especificidade, a sua particularidade no que tange à aprovação, que para o segmento imobiliário isso é crucial, né, desde do tempo a como ela vai ser feita. Então, o cara que é daquela determinada região, ele já conhece como é que são os processos, ele já sabe com quem que ele vai falar na prefeitura, ele já sabe qual que é o cartório que ele tem que tirar a certidão, etc. e tal. Então, ele tem uma facilidade muito grande nessa parte de aprovação. Outro ponto é na prospecção de novos negócios, né? Eu, assim como goiano, e cresci em Goiânia, mudei para São Paulo tem 7 anos apenas, a gente conhece ali os terrenos pelo nome do dono, já sabe quem que é a família, o que que imagina, o que que pensa. Então, na hora de prospectar esses novos negócios, a gente ganha esse player regional, ele tem uma facilidade maior do que um player de fora. O terceiro ponto, o brasileiro é sim muito bairrista, né? Acaba que no fim do dia, se não mudar nada para o cara, ele vai preferir estar junto ali com um player que ele conhece, que ele sabe de onde veio, que ele viu crescer, que ele acompanhou aquela história. E também, por último e não menos importante, voltando até no ponto do nosso país ser muito grande, né, ter extensões continentais, cada estado, cada região tem a sua demanda específica, né? Então, não necessariamente se a gente lançar aqui em conjunto um prédio em São Paulo com uma planta de 3 dormitórios, assim, assim, assado, e for um sucesso, tiver recorde de vendas e a gente quiser replicar ela para os demais estados da federação, muito provavelmente a gente não vai ter a assertividade, porque cada região ali tem a sua demanda específica. Então, por esses fatores, a gente acredita que esse player imobiliário regional ele é muito forte, ele não tende a acabar, justamente por ter esses pontos fortes, né? E que se o problema que ele sempre teve para ter acesso ao capital da Faria Lima, vamos dizer assim, é governança a gente implementa, né? Então, a gente montou uma estrutura bem maior e bem mais robusta que o comum das gestoras imobiliárias, mas justamente para atender essa demanda de mercado aí através do parceiro imobiliário regional. E a gente, no fim do dia, oferece para ele uma espécie de great deal, onde eu vou deixar ele fazer o que ele é bom, o que ele sabe fazer como ninguém, né? E toda essa parte chata, burocrática, e que principalmente ele nunca teve soube fazer com excelência, né, da forma como um fundo espera, a gente assume. Então, desde a parte de contabilidade, controladoria, auditoria interna, temos o auditor externo Big Four para todas as SPEs do grupo e do fundo, até o sistema de RP de compra e venda ali que roda dentro da nossa casa, na espécie de ser um anabolizante para esse player imobiliário regional, né? Eu vou sanar ali as possíveis dores e vou dar gás para fazer o que ele é bom. Então, assim, ó, como investidor, então vou enxergar o que vou tentar interpretar o que você me falou como investidor. Assim, o mercado no interior do Brasil é muito mais interessante porque é um nicho
que para quem conhece, né, que é o que exatamente foi a história que você contou, para quem conhece, porque você sabe quem é, quem deixa de ser, como acontece, e você sabe, estando lá, você entende como aquilo funciona e por que você investe nele. Né? Que é a ideia da política no Brasil, de você tirar o dinheiro de Brasília e trazer para a cidade. Né? Fazer o inverso. Em vez de o dinheiro ir para lá para voltar, ele fica e o saldo é que vai. Por quê? Porque se o prefeito começar a ficar rico demais, você sabe que alguma coisa está errada. Né? Então, quando você sabe, olha, o fulano lá vendeu o terreno. Não, o cara é legal. Esse, né, essa documentação é boa. Ó, a construtora está lá. Ó, legal. Quer dizer, o cara acompanha de perto isso. Então, ele não está comprando alguma coisa que está muito longe da realidade dele. Está muito próxima da realidade dele. E você entra onde? Né? Que você falou agora. Vocês entram na parte burocrática, naquela parte complicada. Então, a visualização do investimento é muito boa. Né? Segundo ponto que ficou aí, né, bem patente é o tijolo. A gente tem que, para quem não conhece muito o fundo imobiliário, ele tem várias áreas, né, de investimento. Essa que o Matheus está falando agora é exatamente a área tijolo. Né? Você constrói um empreendimento e esse empreendimento é gerido por uma equipe, né, para que possa dar uma rentabilidade para nós. Então, essa é a ideia. É aí que está a segurança. E eu vou colocar aqui umas vantagens que o Matheus, depois, completando o raciocínio dele, ele entra também nisso, que é o quê? Se eu quiser vender um pedacinho do meu imóvel, eu vendo. Não é o caso que eu faço com a casa. Porque o brasileiro, ele compra muito imóvel. Eu lembro, numa dessas crises, 2015, 2016, um cliente meu resolveu comprar praticamente tudo capital dele em imóvel. Falei, não faça uma coisa dessa que você vai ficar engessado. Não deu outra. Veio aquela crise de 2016 e o cara não tinha dinheiro, não tinha dinheiro para pagar os IPTUs, entendeu? Para pagar condomínio, para pagar não sei o quê, porque não conseguia alugar ou alugava num preço e tal, e ele não conseguia vender, né? No caso do fundo imobiliário, que está listado em bolsa, você tem um book ali, você vende uma cota, duas, 100, 1.000, né? Do jeito que você quiser. Então, quando eu vou falar de fundo imobiliário, eu brinco, né, com o pessoal. Se você quiser vender só a sala, você vende, né? Você quer vender um quarto, banheiro, você vende. No caso, né, não tem a corretagem de 6%, não tem imposto, não sei do que, não tem isso tudo, né? Então, essas são as vantagens que a gente vê. E principalmente, você está pegando um gestor profissional para fazer a gestão daquele imóvel, né? Assim, que com certeza tem uma análise mais crítica ali dos movimentos macroeconômicos, no que pode impactar, né? A gente está vendo aí uma corrida de juros que hora está caindo, hora está subindo, e esse movimento impacta, assim, na cadeia como um todo. Então, é você passar a mão para um... passar a bola para um gestor profissional desburocratizar, né? Vamos dizer assim. Igual você falou, no momento de crise, os aluguéis vão começar a serem atrasados, os IPTUs e os condomínios não vão parar de chegar, né? Você tem uma demanda de mercado que está mudando, então eu acredito que você passar para um profissional que você confie, que você entenda a tese principalmente, né? Que você saiba quais são os riscos que estão atrelados àquela tese. Mas que de forma profissional você tende a ter um retorno também mais interessante do que fazer por conta própria e mitiga o risco, como você bem disse aí do seu cliente, amigo, que colocou tudo em imóvel, ficou praticamente sem liquidez e num cenário ruim aí, realmente a corda aperta, né? Não tem como, né? Ele passou necessidade, sério mesmo, e ele falou, pô, cara, não discutei. Né? Eu falei, não, tá certo, também eu não tô aqui para impor nada, eu tô aqui só para, né, nós estamos aqui só para colocar uma visão, colocar uma posição em relação a essas coisas, mas a grande vantagem que eu vejo no fundo imobiliário, por isso que eu tenho 60% do meu capital tá em fundo imobiliário, é exatamente porque a gente tem essa facilidade de sair dele, né? Agora, se vier realmente a taxação, que é uma coisa que eu não acredito que vai vir nesse setor, né? A não ser que aconteça alguma compensação,
Para mim é o chão que eu estou gostando e muito, né? Porque a gente não falou aqui, né? E o aluguel mensal, o dividendo mensal? O que é correto eu falar, Matheus? Dividendo, aluguel, qual que é a palavra correta para isso? É o dividendo mesmo, até porque no caso do Tigar, ele é um fundo híbrido, tá? Então, o que isso quer dizer? É que ele tem desde carteiras de recebíveis imobiliárias, que são os famosos CRIs, até a exposição direta no equity, né? Então, toda essa receita que cai, tanto proveniente dos recebíveis, quanto do equity performando, né? Das carteiras ali sendo vendida, lote, todo mês a gente tem lançamento e essas carteiras, esses lotes são vendidos, esses apartamentos, casas são vendidos mês após mês. Então, todo esse resultado proveniente dessas duas estratégias que a gente distribui. Então, é o dividendo mesmo. No caso de um fundo só de logística ou de shopping, pode-se falar do aluguel ali, mas a indústria como um todo costuma a denominar como os dividendos mensais. Fala para mim da rentabilidade que vocês estão conseguindo em todo esse processo, em todo esse fundo, né? Guto, você me permite até dar um passinho um pouco para trás aqui e falar do fundo. O TG Ativo Real, que é o Tigar 11, ele é listado em bolsa, né? É o que eu tenho. Ó, pessoal, não é nenhuma recomendação de compra ou venda, mas... Não, pelo amor de Deus, não é não. Eu só estou dizendo é que eu tenho e ele vai falar agora e eu quero escutar coisas boas. Não temos recomendação nenhuma aqui. E se você se interessou, tem um link aqui embaixo, tá? Você clica nesse link, vai ser atendido por um dos nossos assessores e vai ter aí toda a... esclarecer todo como funciona isso, como você pode participar desse mercado e tudo. Eu só estou aqui vibrando porque eu tenho esse fundo, né? Normalmente a gente entrevista e não tem. Então, eu tenho esse fundo. Só isso é recomendação. Não é porque eu tenho que eu estou recomendando. Não, bacana. E até a gente estava postergando esse bate-papo aqui justamente porque nós estávamos aqui como gestores em período de silêncio, porque acabamos de finalizar a décima emissão do fundo, conseguimos captar aí mais 503 milhões para o patrimônio líquido do fundo. Então, o Tigar 11 agora bate ali próximo a 1,5 bi de patrimônio líquido, né? São mais de 61 mil cotistas. Temos uma liquidez no secundário, como você estava falando agora há pouco, que é muito importante, que é justamente essa entrada ou saída, né? Quando você não está falando de emissão, de aproximadamente 4 milhões e meio de reais todos os dias, né? Então, estamos com uma liquidez interessante. Ele tem a estratégia híbrida, né? Então, desde certificados de recebíveis imobiliários até o equity propriamente dito, e multissetorial, né? Então, o que isso quer dizer? Que por mais que existam aí diversas teses muito vencedoras de fundos super nichados, né? Fundo só de CRI, fundo só de shopping, fundo só de logística, a gente entende também que cabe um fundo num conceito do hedge fund imobiliário, onde a gente possa ali surfar grandes oportunidades desde que esteja dentro do segmento. Tá? Então, dentre os principais ativos que a gente analisa são loteamentos abertos, condomínios fechados, incorporações de casa, incorporação de prédio, hotéis no segmento de multipropriedade, shopping center e ativos para renda. Então, desde galpões logísticos até prédios ali para serem locados. Né? O fundo ele compõe a carteira do IFIX. Tá? No último ano... Dá uma explicadinha o que é o IFIX, porque o nosso público não é um público tão enraigado nas rendas variáveis, né? E sim nos futuros de commodities e grãos, etc. Mas então, a gente está aqui exatamente de grão em grão, que é para tentar mostrar todos os campos que a gente pode investir. Então, por que existe o IFIX e por que ele é tão importante? O IFIX ele é o índice que acompanha os fundos imobiliários, os principais fundos imobiliários listados em bolsa, né? Então, assim, ele é importante porque no fim do dia ele é um composto de tudo que está acontecendo dentro desses principais fundos, né? Então, quem gosta de analisar ali a cadeia por um cenário um pouco mais macro é um excelente indicador, tá? E para nós fazer parte da carteira do IFIX nos dá ali uma responsabilidade um pouco maior por estarmos ali sendo colocado entre os principais fundos imobiliários da cadeia, né? Então,
Então, é no fim do dia o índice que acompanha o segmento imobiliário, o segmento de fundos imobiliários é da Bolsa. É o Ibovespa dos fundos imobiliários. É a Vale, a Petro, são todos aqueles que estão lá, porque isso a gente escuta, né? Olha, a Bolsa subiu, a Bolsa caiu, o Ibovespa subiu. Né? Então, dos fundos imobiliários, o IFIX é essa referência, né? E estar dentro dele é mais importante ainda. Exatamente. E hoje o fundo, ele atingiu a marca de 131 empreendimentos, então por isso que precisa sim ter uma estrutura bem mais robusta do que o comum. Hoje a nossa holding tem aproximadamente 390 pessoas envolvidas em todo o processo, né? Como você bem sabe, é diferente das demais gestoras do segmento imobiliário, né? Nós estamos em 17 estados e mais de 70 municípios distintos. Então, também é uma pulverização interessante quanto às regiões, né? E a gente gosta muito de regiões que são impulsionadas pelo agronegócio, né? Então, nossa sede operacional fica em Goiânia. Por mais que eu esteja aqui em São Paulo, nós temos um escritório de relacionamento com o mercado aqui em São Paulo, mas toda a estrutura de controle fica em Goiânia. Então, o estado de Goiás como um todo, o interior de São Paulo, o Triângulo Mineiro expandido, é uma região que a gente gosta muito e é uma região que tem o agronegócio muito pujante. Tá? É, a região número 2, que vai ali do sul do Mato Grosso até o sul do Pará, que é o Cinturão da Soja, é uma região que a gente também acompanha muito de perto, que a gente gosta bastante e também está muito atrelada ao agronegócio. O nome já diz tudo, né? E a região número 3 é o Matopiba, né? Que é o Maranhão, Piauí, Bahia e Tocantins, que hoje é considerada a grande fronteira agrícola do nosso país, né? E que a gente também tem exposição e gosta bastante, tá? Então, o que isso quer dizer, Gutão? Porque eu acabei de falar que a gente atua de maneira olhando para o país como um todo e acabei de restringir aí a 3 regiões. O que isso quer dizer? Quer dizer que nessas 3 regiões a gente tem equipe ali própria da TG Core, né? Própria do Grupo Trinos, buscando ativos de forma ativa, né? Prospectando esses ativos, né? Mas nada impede, e a gente já fez, a gente faz operações nos demais estados da federação, mas que a gente recebe aí de forma passiva, através dos nossos parceiros, através da mídia, que cada vez que a gestora e o fundo vai ficando mais conhecido, mais pessoas vão batendo na nossa porta, trazendo essas oportunidades. Tá? Então, essas 3 regiões que eu falei, por serem impulsionadas pelo agronegócio, e que o agronegócio tem batido recorde atrás de recorde aí nos últimos anos, são regiões que têm uma microeconomia um pouco mais forte, vamos dizer assim, né? Que ao longo dos últimos anos, nas diversas crises que passamos, né? Desde a greve dos caminhoneiros, impeachment da Dilma, Joesley Day e agora o coronavírus, foram regiões ali que sentiram menos, vamos dizer assim, e que, de fato, por estar posicionado nessas determinadas regiões, o fundo acabou conseguindo continuar a oferir bons resultados, né, na estratégia imobiliária. E qual que é esse empreendimento? São edifícios para moradia? São condomínios? Quais são esses tijolos que estão nessas regiões? Então, hoje 48% da nossa estratégia está em loteamentos, tá? A gente gosta bastante de loteamento, mas a gente tem desde loteamento, condomínio fechado, incorporação de casa, incorporação de prédio, temos um shopping popular também na carteira do fundo, galpão logístico, ativo para renda. A ideia é justamente ter ali uma carteira pulverizada e diversa dentro do segmento, até para mitigar grandes riscos setoriais, tá? Mas com foco na moradia, né? O nosso país, ele tem um déficit habitacional aí milionário e que tem, assim, que tem a necessidade de criação de novas moradias todos os anos. Então, entre 80% e 90% da carteira do fundo, a gente vai estar sempre focado ali na moradia, justamente em ajudar a sanar esse déficit habitacional que tem no nosso país. No entanto, a gente está de olho ali em possíveis oportunidades em outros segmentos, justamente que possa fazer sentido e que vai trazer retorno ali para o nosso cotista, que é o que ele está preocupado, né? Em ter ali um dividendo recorrente, consistente, né?
e que continue aí sendo isento de imposto de renda. Isso que é importante. O brasileiro gosta de duas coisas, né? Ele gosta de imóvel e não gosta de pagar imposto. Então, sem imposto, chama atenção. LCI, LCA, né? O cara adora, e fundos imobiliários também. Então, é uma paixão do brasileiro, esperando que no mundo. Mas, assim, ó, fiquei com uma curiosidade. Loteamento, como funciona, né? Porque um condomínio fechado, a gente já está mais acostumado. Mas esse loteamento, ele simplesmente compra o local, monta a infraestrutura e vende os terrenos e sai fora. Não é como um condomínio fechado que você continua administrando, ou também não administra. É só um ganho de capital dentro disso tudo. Na verdade, ali o loteamento que eu estou falando e que a gente gosta bastante, é justamente aquela expansão dos municípios, né? Onde você está pegando ali fazendas. E pegando área rural, transformando em área urbana, né? E que a gente tem que fazer a infraestrutura básica. Então, água, luz, meio fio, né? Deixar os lotes ali formadinhos e vamos vender um novo setor daquela determinada região, né? Quando sai ali o TVO, essa responsabilidade passa a ser das prefeituras, né? Nós, como fundo, a gente vai acompanhar ali a carteira, né, do loteamento, né, como estão sendo pagos esses boletos, que está sendo pago em atraso, que está sendo pago antecipado, o que tem essa inadimplência, que ela existe, né? O importante é saber controlá-la, o que está tendo de distrato. A responsabilidade para com o empreendimento, a partir do momento que todas as licenças estão entregues, passa a ser da prefeitura, justamente por ser um novo setor, né? Então, a gente entrega e passa o bastão ali para o prefeito. Quer dizer, é fazer uma transformação. Você pega uma área rural, monta, faz a urbanização dela e vende os lotes. Este ganho é o ganho que vai ser incorporado ao fundo imobiliário, né? No caso do condomínio fechado, a mesma coisa? Não, vocês continuam administrando o condomínio fechado. Aí, na verdade, cada caso acaba sendo um caso, né, Guto? Assim, mas no fim do dia, quando entregam todas as obras, né, tem um síndico, uma sindicância ali que é eleita justamente porque foi determinado pelos próprios moradores, né, que aí eles vão decidir quais vai ser os prestadores de serviço que vão contratar para dar sequência nesse condomínio. Mas, de vias gerais, não, a gente não fica nessa operação aí, que a gente entende que não é o que a gente sabe fazer de melhor, né? O que a gente sabe fazer de melhor é justamente ali, em parceria com o empreendedor regional brasileiro, né? Criar uma relação de sociedade, onde cada um faça o seu melhor, né? E que para o cotista vai ser revertido nos dividendos mensais ali, eu fico na torcida que continue sendo gordos, né? Entendi. Não, perfeito. É o que a Agro, por exemplo, a Agro 3 faz isso, né? Ela é diferente da SLC, eles também fazem grandes aberturas de fazendas e fazem isso. O importante é o quê? Que você também diminui o risco, né? No momento em que você vendeu aquilo, você só trouxe para dentro o ganho. Né? Lógico, controlando todo esse movimento, inadimplência, recebimento, etc., é um ganho que você assumiu para abrir uma nova frente. Né? E aí também acontece a mesma coisa. É isso que eu quero entender, esse mecanismo do fundo. Né? Então, essa é uma área de atuação dele. No caso da construção de imóveis, por exemplo, edifício, essas coisas, também funciona assim ou esse imóvel fica lá como patrimônio do fundo? Na verdade, cada caso é um caso, né? Por exemplo, assim, eu tenho, desde que eu tenho um condomínio fechado, que é um padrão um pouco mais elevado, você tem o desligamento ali de um financiamento de um banco ou a quitação, e o fundo encerra ali a sua participação naquela SPE, até o loteamento que eu vou carregar na ponta lá por 15 anos essa carteira e que eu vou ficar com esse lote alienado a mim até ele quitar, né? Já na incorporação de prédio, já é um bicho um pouco diferente, né? Onde você tem ali uma fonte de financiamento bancária que o banco vem e desliga o comprador para nós, né? No caso, como os incorporadores / sócios da SPE, e ele vai carregar essa dívida lá na frente.
né, na casa, no segmento de casas, no formato Minha Casa Minha Vida, já é um outro bicho onde a Caixa também assume esse risco de crédito, vamos dizer assim, do comprador final. Então, cada caso acaba sendo um caso, mas o que a gente é bom em fazer é toda essa parte de back-office, né, dessa plataforma de governança, de dar tração para esse incorporador regional, né, de dar fôlego, de dar gás para que ele continue fazendo bem e que cada vez consiga fazer mais. Perfeito. E no caso do CRI, né, desses recebíveis, falou que 60% está no tijolo, nessa área que nós estamos falando agora. 40% está na área do papel? O fundo ele chegou a ter 70% em exposição em CRI, tá? Justamente por entendermos que o cotista de fundo imobiliário ele gosta do dividendo, né? E para eu ter um retorno no equity, eu tenho que esperar aquela carteira ser performada, né? Então a gente carregou bastante CRI na carteira do fundo. Hoje essa proporção está em 18%, tá? Então 18% apenas do fundo está em CRI, né? Porque quando eu fui tendo o equity performado, no fim do dia eu estou tendo grandes carteiras de recebíveis, né? Onde eu não tenho mais exposição de caixa, que vão trazer apenas receita para o fundo e que vai me ajudar a distribuir esse dividendo. Mas esses 18% tem a tendência aí de cada vez ir diminuindo mais, tá? Justamente porque quanto mais carteiras de equity performadas eu for tendo dentro do fundo, eu vou tirando aquela CRI dependência, né? Que vai ser ali, que é o retorno que eu espero, e que melhor, né? Como eu estou no equity, eu estou correndo um pouco mais de risco, eu também estou buscando retornos mais interessantes do que de uma dívida. Então, por isso, a gente brinca que o TIGAR ele tende a ser como um vinho, né? Que a partir do momento que for tendo mais carteiras performadas, engordando o meu bolso ali de distribuição, eu tenho uma tendência de ter também um dividendo mais consistente com tendência de alta ali, desde que todas as estratégias ali continuem correndo bem. Quanto mais maduro, melhor fica. Quanto mais maduro, melhor fica. Exatamente isso. E rentabilidade? Vamos conversar de rentabilidade. Como anda a rentabilidade do fundo? Pode falar o período que você quiser, assim, quanto maior o período, melhor, porque a gente tem uma visão mais tranquila, assim, mais não pontual, né? Porque às vezes uma visão pontual ela pode ser distorcida para mais ou para menos. É mais ou menos, como ele vem se comportando nesse tempo todo, exatamente nessa transformação que você falou, né? Nesse amadurecimento aí para ter um vinho de qualidade excepcional, como ele vem se desenvolvendo nesse período todo? Boa. No ano passado, a gente distribuiu 9,97% de distribuição, ali mesmo, até com pandemia, né? Algumas regiões ficaram fechadas bastante tempo, a gente conseguiu ali entregar próximo a 10% de distribuição, tá? Esse ano, a gente quer entregar ali algo superior aos 10,5%, tá? Se eu pegar o resultado de entrega até então e anualizar, a gente vai estar quase chegando nos 12%, mas a gente mira ali superar esses 10,5%, tá? E pro ano que vem chegar ali até 11% de distribuição, justamente seguindo essa lógica do vinho, né? Porque quanto mais carteiras performadas eu for tendo no meu bolso de engordar esse dividendo, eu tenho um retorno alvo esperado mais interessante, o que me dá ali uma certa vontade de entregar mais, né? Assim, e capacidade de entregar mais uma vez que essas estratégias serem performadas bem, né? O que vem acontecendo até só para deixar claro, esse é só dos dividendos, não é? Só da valorização da cota. Não, e nós estamos falando só dos dividendos, né? Isso tem que ficar claro, porque dentro de tudo que a gente vem passando nesse ano e meio ou dois anos, são números extremamente expressivos, né? A gente teve a Selic é 2%, né? A poupança era até difícil de se dizer quanto que ela estava dando por mês. Então, é um fator bastante importante. Só queria realçar isso, de que esse aí é só o dividendo, não estamos falando do valor de cota. Só o dividendo. E a gente ouvido, mas é que para ficar bem claro essa situação. E a gente até anunciou agora no dia 31 a distribuição do mês de referente ao mês de maio, que foi R$ 1,16 por cota, né? E a cota que está sendo
negociada no secundário aí hoje entre 136 e 137. Então é aquele 0,8 ali mais ou menos que a gente tem conseguido entregar ali ao longo dos meses, né? Que no fim do ano dá, eu concordo que é sim um dividendo interessante. E até o fato da gente estar tão diverso na estratégia e nas regiões é um reflexo desse resultado no ano passado, né? Assim, porque enquanto aqui em São Paulo a gente estava em lockdown, praticamente fechado, né? Todo mundo em casa, home office, pô, eu falava com meus amigos lá em Goiânia, tava vida normal, vida que segue. E então foi essa diversificação e essa pulverização da estratégia também, eu acho que é muito interessante. É, exatamente, né? Você diminui o risco, porque enquanto a área de comércio, serviços e até indústria estava parando, a área da agroindústria, né, ou da agropecuária no total, estava embalada. Né? A gente viu aí o consumo de alimento disparou o ano passado, e exatamente, né, os preços dos alimentos dispararam também, então a gente começa a ver que o interior continuou com um ritmo muito, muito forte. Né? E aí você mitigou o teu risco, porque você tem áreas te produzindo normal, enquanto eu tinha nos grandes centros, a gente via coisa aí para trás. Né? É. Então, eu acho que isso também é um fator assim, realmente extremamente importante para ser levado em consideração, porque são números extremamente fortes. Né? Eu considero muito fortes, né? A gente, há quantos anos está acompanhando o mercado, e a gente vê que essa situação de agora... tudo que teve uma rentabilidade, você está falando rentabilidade de 0,8, né, 0,7. Isenta de imposto, né? Livre de imposto. Pô, uma situação que a gente tem que olhar com muito carinho, né, dentro desses fundos imobiliários, né? Com certeza. Então, eu acho bastante isso. Tem alguma coisa que te chama mais atenção, assim, que faz a gente... Quer dizer, quando a gente gosta de alguma coisa, o olho brilha, né? E... eu vi que você gosta de Goiânia, eu também. Eu tenho uns parentes em Goiânia também, né? E é uma cidade tanto, é um cidadão, né? Eu gosto muito, já rodei muito interior, e lá em Goiânia já passei algumas férias lá em Goiânia, Nápoles, por ali, muito legal. Mas o que brilha o olho para você, para que a gente possa também mostrar para as pessoas em relação aos fundos... ao fundo de vocês, né? É que nós estamos falando do fundo imobiliário, mas especificamente da empresa de vocês. Gutão, o que mais nos brilha os olhos assim nessa nossa estratégia, particularmente falando, é a relação para com o empreendedor regional, tá? Ele é o grande astro da nossa tese, né? Eu ali, no fim do dia, eu estou fortalecendo ele para que a gente possa ganhar junto, né? Então, ter essa relação com os campeões de vendas regionais Brasil afora é o que realmente vai nos ajudar ali a transformar o mercado imobiliário, que é o que a gente busca, né? A gente tem um propósito muito bem definido ali, que é de desburocratizar, democratizar, inovar e transformar o mercado imobiliário brasileiro, né? E a gente não tem aquele ego ali de querer ser o player responsável, né? E sim está atrelado a grandes players, grandes campeões de venda Brasil afora, que vão em conjunto conosco fazer isso, né? Então, essa relação de ganha-ganha, né, de estar de mão dada ali, eu acho que realmente é o que é a menina de olhos azuis aí do nosso negócio, né? E que tem uma relação muito bacana, com uma taxa de retorno desses incorporadores também muito interessante, superior a 80%. Então, 80% dos parceiros que realizam uma primeira operação conosco trazem a segunda operação, né? Que para nós é um número muito interessante, porque no fim do dia a gente quer ter bons parceiros, né, Brasil afora aí, para continuar crescendo o Tigar, continuar oferindo grandes resultados, continuar dando uma transparência bacana. Que o nosso fundo, o nosso relatório gerencial, ele tem ali uma robustez de conteúdo muito interessante, e a gente, de antemão, já fica 100% aberto quanto a sugestões de melhoria ou ajustes. A gente gosta mesmo de estar a quatro mãos ali desenvolvendo esses relatórios,
é para que tanto os cotistas, mas como os cotistas, como os parceiros, quanto os influenciadores ali no fim do dia consigam ajudar a gente a estar sempre melhorando tanto a transparência, né, o nível de relatório e, consequentemente, os resultados também. Bom, então, assim, vamos ver o lado também de quem quer participar. Se eu tenho uma área ou se eu tenho um empreendimento, por exemplo, eu tenho lá, que nem você falou, eu tenho uma fazenda que está do lado de uma cidade, já está ruim de eu produzir ali, porque o cara joga lixo ou faz isso, ou se eu planto milho, o cara vai lá, me cobra tudo em milho verde. Eu teria essa condição de ter um acesso direto ao fundo e falar, olha, eu tenho uma área lá, gostaria de transformar aquilo num empreendimento. Eu posso simplesmente entrar com o meu patrimônio e vocês viabilizam o resto, trazem uma construtora e organizam isso e eu recebo lá. Bom, aí é outro negócio. Mas isso é viável? Com certeza, né? Inclusive a todos os clientes da Liberta aí que tiverem esse tipo de ativo, podem buscar os seus assessores, a gente tem contato ali direto e faz a ponte, né? Aos espectadores que não são clientes da Liberta, eu sugiro que entrem em contato e comecem a investir com eles para trazer essas operações para nós via escritório, mas a gente também, pelo nosso telefone, e-mail de RI, a gente tem um site de RI só do fundo, que é o tigaronze.com.br, onde a gente traz ali todas as informações do fundo, os contatos da casa, mas sim, com certeza, a gente recebe muita operação e a gente, bom, acabamos de captar um bom dinheiro aí no mercado e estamos com caixa para continuar trazendo bons negócios para dentro da carteira do fundo. Ou seja, tragam oportunidades que nós estamos com bala na agulha, né, para tocar. Tem um terreno bom, bem localizado, quer transformar num edifício, quer transformar num condomínio, seja lá o que for, ó, a oportunidade está aí, já está capitalizada e está pronto. Então, quer dizer, são negócios nas duas pontas, né? Então, é muito interessante porque você tem você ganhou um dinheiro, você está com capital, né? As lavouras vêm vindo bem, né? A pecuária, bem. Aves, suínos, ou seja seu ramo que for, você está com dinheiro, quer aplicar, quer alguém trabalhando para você, pronto, já tem fundos de imobiliários para você investir, né? E no caso específico, caso você queira fazer um investimento, participar do investimento com um patrimônio seu, procura, né? Tem aí as maneiras de entrar, é só entrar lá na própria página ali tem, Matheus, como entrar em contato, tudo, né? Na página, até acho que eu estava na página, não sei se é tigaronze.com.br, tgar.com.br. Isso. Aí, pronto, ele já deixa ali, né? E quiser entrar, conversar, né? Conversar nunca é perdido, né? Com certeza. E a gente, até Gutão, a gente é apaixonado por receber e por mostrar o nosso negócio, tá? Então, desde quem queira conhecer essa estrutura de controle, queira conhecer melhor a gestora, o fundo, a gente está 100% de portas abertas, tanto no escritório aqui de São Paulo, que fica na Faria Lima, quase esquina com a Juscelino, quanto na estrutura em Goiânia, que é bem robusta, são 5 andares num único prédio. A gente fica super contente em receber, em mostrar o que a gente está fazendo, a gente faz tudo com muita paixão, principalmente, e estamos de portas abertas, cara. A gente gosta mesmo de estar próximo, e não só para a gente que começou a ver o nosso negócio, não só como cotista, como cliente, né? No fim do dia, o cotista do fundo imobiliário é sim meu cliente, eu estou preocupado em continuar a entregar bons resultados, mas o incorporador regional também é meu cliente, o comprador do ativo final também é meu cliente, né? Então eu tenho que olhar essa cadeia como um todo que, pô, se tudo estiver correndo bem ali entre esses três clientes, com certeza os três satisfeitos vai validar bastante aí a tese e o nosso negócio. Não, super legal. Olha, acho que ficou bem interessante, né? E colocando esse ponto, volta lá no início, né? Você mora na cidade, você conhece a cidade, você tem teu imóvel lá e quer trazer para fazer parte
desse empreendimento é o que realmente traz essa proximidade toda. Matheus, estamos indo aí para 45 minutos de papo e vamos para, infelizmente, para o nosso encerramento. Passou muito rápido. Eu acho que a gente deu uma visão bem legal do fundo imobiliário, de como vocês trabalham, o retorno que traz, né? Eu sou muito fã do fundo imobiliário, tenho uma carteira legal e eu acho que ficou aí fora a oportunidade de quem tem um patrimônio que pode ser transformado num investimento, também tem a oportunidade de conversar com vocês e levar esse patrimônio para lá, para transformar num investimento bom para todos, né? Para todos na cadeia. Bom, passo a palavra para você, para o nosso encerramento, e fica à vontade. Cara, eu que agradeço a oportunidade, né? O convite aí de você, do Gabriel. Muito obrigado mesmo, a gente gosta mesmo de mostrar o que a gente está fazendo, de falar o que a gente está pensando, as nossas portas continuam abertas, a gente acabou de captar, mas o desafio não acabou, né? Agora a gente vai correr lá para fazer todas as alocações, para continuar entregando um resultado bacana, com muita transparência, muita determinação. Então, no que puderem contar conosco, a gente está de portas abertas, a gente... Tá bem contente aí com o momento que nossa companhia está vivendo. A gente acredita bastante em uma retomada da economia, principalmente para o segmento imobiliário, né, que já voltou em praticamente V. Se vocês buscarem aí nos balanços das empresas listadas, a gente está vivendo um momento muito especial para o segmento imobiliário, né, recorde de vendas atrás de recorde de vendas. E a gente está se sentindo aí preparado para continuar voando alto e continuar entregando bons resultados para os cotistas. Isso aí, muito obrigado, Matheus, obrigado pela disponibilidade na tua agenda, por estar aqui, foi um prazer conversar contigo, tá? E vamos ver mais para frente uma oportunidade, a gente repete aí, né? Quando a gente tiver uma posição, acredito que no segundo semestre, fantástica, que exatamente essa retomada vem vindo aí, se a gente conseguir derrubar um pouco o desemprego, eu acho que vai ficar bem, bem interessante o país, a gente vai ter uma visão muito melhor ainda no segundo semestre, tá ok? Com certeza, e até desculpa te interromper, não, mas eu faço questão desse próximo bate-papo a gente fazer lá em Goiânia, né, mostrando ali todo esse tour que a gente brinca, né, é imersão Trinos. Então fica já o convite, assim que obviamente o cenário da economia melhorar, a gente levar aí vocês para Goiânia e a gente fazer essa segunda rodada lá com uma visão bem mais detalhada ali do nosso negócio, de cada um dos departamentos. Enfim, a gente fica 100% à disposição e já deixo aqui o meu convite para esse segundo bate-papo ser dentro da nossa estrutura de controle e monitoramento que fica em Goiânia. Já está aceito, já aceitei. Deixa eu só tomar a vacina, entendeu? Só tomar a vacina para eu ficar mais... É assim que eu sou meio cheinho, então eu sou meio de risco. Então eu preciso tomar a vacina e vamos marcar, com certeza. Já aceitei. A gente, no segundo semestre, vamos bater um papo aí, vamos fazer lá. Né? De repente, a gente faz uma coisa até mais movimentada lá dentro, mostrando bem toda a estrutura de vocês. Vai ser um prazer. Então, se você que está nos assistindo se interessou pelo assunto, aqui embaixo tem um link. Converse com nossos assessores, vem fazer parte dos clientes aqui da Liberta e aí você vai ter acesso a todas as informações e todos os esclarecimentos que forem necessários. Eu vou ficando aqui, deixando um grande abraço a todos, um agradecimento especial para o Matheus. Sábado que vem, às 10 horas da manhã, estaremos de novo transmitindo de grão em grão no canal da Liberta Investimentos no YouTube. Grande abraço, até o próximo programa. Um abraço, pessoal. Obrigado.